E no giro de entrevista dessa semana, o governador Romeu Zima, do novo falou sobre as melhorias nas rodovias do Vale do Rio Doce. Duas obras já estão em fase final. Serão 45 quilômetros de rodovias que o governo irá entregar nos próximos dias. Nós temos duas obras muito importantes no Vale do Rio Doce que estão na reta final. Uma delas é a MG 329, MG 329. Cada um fala de uma maneira. Que compreende um trecho de 25 quilômetros entre Caratinga e Bom Jesus do Galho. Essa obra já está praticamente toda concluída, faltando só a questão da sinalização e também a drenagem. Então, é uma rodovia pronta que já recebe trânsito, dando todo o conforto e a segurança vai ser complementada com esses serviços. E temos ainda a LMG 823, uma obra de 20 quilômetros que liga Inhapim a São Sebastião do Anta, que também está bem avançada. E o que nós queremos é dar mais segurança aos motoristas, mais conforto e, principalmente, impulsionar a economia local, que é muito voltada hoje para o plantio do café. Economia que é escoada com facilidade é uma economia que cresce. Eu saliento ainda que nós temos outras 122 intervenções em rodovias em todas as regiões do estado que usam recursos do Provias, investimentos de R 2 bilhões e meio de reais, que é o maior programa de recuperação de rodovias do estado da última década. E nesse ano de 2024, nós vamos continuar fazendo outras entregas. Temos muitas estradas a recuperar ainda.